Boa noite, party people. Mais uma daquelas sessões de bater o pé durante uma hora. Nós somos os Laser Mike. Número 19, pois é, já estamos há 19 semanas sem parar a dar-vos música aqui diretamente do nosso estúdio, em direto, em exclusivo. Divirtam-se, que nós também fazemos o mesmo. Let's go.
to starve. They even had an opportunity to stand at the gates of the White House.
Chegamos assim ao fim de mais uma Warehouse Session. Obrigado pessoal pelo apoio. Let's dance. Boa semana para todos. House music all night long.